Rapaz, só um minutinho, rapidinho. Deixa eu ver só um negocinho. Preste atenção, olha só. O impossível aconteceu! Não é possível! Não é possível! Ai, meu Deus, cara! Isso aqui não é possível, velho. Isso aqui não é possível, não, velho. Cara, já pensou? Vai virar forragem. Zidane 95 da Copa vai virar forragem. Esse é banco? Ele já tem o Zidane 95, irmão. Ele já tem exatamente esta carta aí. É muito azar na sorte, né, velho? É muito azar na soja. Eu mandava embora o que eu tenho no clube e ficava com esse aqui, velho. Que aí tá mandando carta nova, que ela tá pifada. Essa aqui que é a boa. É, eu faria isso. Vamos abrir o pack desse fenômeno. Twitch link em SP agora. Exclamação. PSN, eu estou abrindo na Wendel-99. Essa conta aqui é uma conta muito trabalhosa. Eu já abri outros icons, infelizmente não vem nada. E mais uma vez, vem Caravaro, vem ser feliz aqui, moleque, vem, vem. Boa. Boa. Vai se ver o Caravaro, eu errei demais, velho. Mano, se vem. Véi, se vem Caravaro, eu ia rir demais, véi. Sério, bicho. Ai, se vem o Caravaro, meu amigo. Se vem o Caravaro, nós tá. Ia ser mito, velho. Ah, é. Inclusive, o pessoal falou que toda vez que a gente vai disputando por pênalti, pode colocar ele, que ele é muito bom, mano. É 5 de drible? O baixo é 5 de drible? Oxi, o baixo é 5 de drible? Ué. Que loucura, velho. Dá pra usar, ô Link. Dependendo do seu time, dá pra usar sim, mano. Estourado.
estar relaxado. Você está relaxado. Não tem mais prega no foreba. Quero saber o que que esse doente aqui, e ele ainda tinha tirado o Cristiano Ronaldo aqui em forma. Ele ainda tinha tirado o Cristiano Ronaldo. Só um momentinho, deixa eu só ver um negócio, rapidão. Rapidão, deixa eu só ver um negócio aqui, rapidão, pera aí só um minutinho. O que ele quer tirar aqui? Ah, eu quero tirar um zagueiro que eu tenho um luz da Copa. Eu quero tirar um atacante. Eu já tenho Pelé, Ronaldo, Cascão e Mbappé. Eu tenho Zidane e Yaya. Ele vai tirar um volante. Ele vai tirar o Verra. Vem, Verra. Verra, chega mais aí. Vem, Verra. Pode chegar mais, pode chegar mais. Chega mais. Cheguei! Não é possível. Vai tomar no meio do cu, velho. Sério mesmo. Ah, não, isso é loucura, velho. Isso é loucura. Não, isso aqui é loucura. Isso aqui não dá, não. Isso aqui é muito pra mim, velho. Poxa, te falar. Hã? Você dormiu você? Fui de uma rapariga aqui, fui de uma pinga. Ele tem o Pelé. O único do pouco do time dele que é negociável, eu tirei pra ele um cara que é melhor. Tipo assim, ele tava com a Sherry Stone. Entendeu? Aí de noite ele falou, vem cá, meu filho. Vem cá, Dom. Ó, é doido, ó. Que isso, cara? Meu Deus, velho. Que isso, cara? Meu Deus, velho. O Pelé dele, o único Pelé negociável. Ele ganhou 3 milhões e meio agora, velho. Mano, ele acabou de ganhar 3 milhões, velho. Deixa eu te falar, se esse cara não fizer uma doação aqui, se ele pegar o cartão da mãe dele, dar 100 subs, eu não sei o que esse cara vai fazer, mas se ele não fizer uma graça agora aqui, eu vou dar aqui que saiu nesse cara. Agora. Não, eu tô falando sério. Se esse cara aqui não fizer uma graça, Quando veio e-mail, começou a subir muito rápido. Eu falei, bicho, é o Kaká, é o Socrates, qualquer coisa. Mas não parava de subir, velho. Tá ligado? O número desembestou e foi embora, velho. Caraca.